Maluksire ei tee segmentus 7 minuutus. Maluksire hän ei saa tuhottua tehneikä, että kyllä se on parlamentaaria liisona, ja loron ronulu resi niitä fulan majutina ne. No organ elitoral hän ei saa komissaun national elisaun. Finalizona puramento national, ba resultado elisaun parlamentaartina rehun rua ronulu resin tolu. Tämä ne atua tehneikona ba puramento national ne, ja kontinua saun tyrmai, itä barona deit entravista ida, husi jornalista Zerre Mundus Menes, o vice-presidente komissaun national elisaun, Domingos Barreto. Kalandiak telespectadores no ouvintes Radio Televisão Timor-Leste, filha rica suau ia segmento 7 minutos. Maluxira nisang uti hatene katak hafuin de eleição. Organ eleitoral continua halo processo apuramento ba dados eleição nian. Tamba nita hatene informação crian progresso no husi processo apuramento nacional ne. Iha ne hamuto kono hao estudio RTTL. Vice-presidente da Comissão Nacional da Eleição, Sr. Domingos Barreto, Kalandiak. Kalandiak. Diak, aí te vou explicar tu que tu ancora o processo apuramento nacional, né? Agora se não na Renebe. Sim. Quando o apuramento nacional, né? Já tem a tua lei, apuramento de Havu, a Comissão Nacional das Eleições, Havu, dia 24, e horas da terra. Né, va 72 horas e termina já de 27 tucosano do Tater. E já né, apuramento a halona. Apuramento né, halo va acta siran be mai já usi municipio Sanolo Recintolo, incluir a Eroa, unemos usi diáspora. E total actas eran de Maharu Kamayu, y 1472 actas de Maharu y a territorio nacional, unemos y a diáspora en India, y horas en Darau concluyó na tu ir prazo legal de Maharu. De acá, além de halon apuramento nacional, ne, o loro o inter determina, inter un apuramento, ne, no partido da NB, mas já retém valor botlio e a dar o apuramento, né? Turle, depois de 72 horas, sim, íamos 72 horas para atu halo consolidação das actas. Consolidação da acta ser lehuto, depois de 72 horas, e da NB, liu ter a Comissão Nacional das Eleições, se fixa e a sede, e da NB foi em força aí, resultado provisório. Diga, o gente tem ser na apuramento nacional, no processo ter mai, já bem hira, mas se a submeter para a tribunal de recurso. Tu ir lene, depois de o gente ser a apuramento nacional, íamos a 72 horas va consolidação das actas, depois íamos 48 horas va parte sira partido sira ne bema que ta la simo resultado ne a tuhalo recurso carik sira bele a to recurso depois de 48 horas ne quando partido ida la halo recurso simo na resultado ne CNS haruka ba ya tribunal de recurso y tribunal de recurso mo se ya 48 horas para ne atu fixa nenhum resultado. O resultado final. Então, você pode dizer que o resultado final na semana 1 você pode retar o resultado final? Sim, semana 1, pelo menos dia 6 de setembro, e está retando o resultado final. Dia cá, você tem uma entrevista para o segmento 7 minutos de edição hoje, vai ter a presença de estúdio, eu estou obrigado para. Obrigado. Telespectadores no ouvinte será de televisão Timor-Leste e a Nema que trouxe uma explicação do órgão eleitoral e da Comissão Nacional Eleição Nian, com dados provisórios para apuramento nacional Nian. Espera que a Itaú Roto na Fatin Rein, resultado final de BMAC se fosse tu irmã. Raúzer Raimundos Menes, entrega a Faliba Estúdio. A tu retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, ha nehang botão notificação. Fo comentário, no fahetutang, ba media social, siraseluk.